facility will detonate in 5 minutes. All doors are now unlocked. E agora, o que eu faço? First blood, velho. You made it. Of course. Come on. Let's get out of here. Ai, ó, o que vem pela frente agora. Ó, o que vem pra tretar com a gente. Só vai. You have to make it. Don't die on me. Oh, tem um presente pra você. Aqui, ó. Um tiro, velho. Um tiro. Nossa, agora o bagulho ficou louco. Nossa, que bicho feio. Sai daqui, ô demônio. Olha, opa, pera aí, calma. Deixa eu me recompor aqui. Aqui os bichinhos. Ai. Cara, aqui o demoniado. Meu Deus, cara, aqui o. Você não morre, não? Tô gastando todas minhas balas nele e ele não morre. Sai, ô capeta. Nossa, o bicho tava tryhard. Sai, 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 sai. Mano, que bicho tryhard, velho. Acabou a munição.
Tô envenenado. Nossa. Nossa, mãe. Eu vou morrer. Meu Deus, velho. Algo tá errado, cara. Já era. Ou não. Que sorte, velho. Que sorte. Chegou só a hora de desgrama. Cadê? Errei, que mentira. Ô demônia! Morre! Aê, pô! Caramba, velho! Eu pensei que eu ia morrer, mano! In danger, envenenado! Meu Deus! Chris! Ferrou! Se tiver mais coisa, eu tô ferrado, velho. Chris. Well done, Chris. It turns out that Alexia's work wasn't much of anything. So now the only thing left is revenge. Let her go, Wesker. Let it go. Fine. Claire. Today's a good day. I came for Alexia, but killing you is even better. Sorry to disappoint you, but Alexia is gone. That's no longer a concern to me. I have Steve to work with. What? Steve? In his body, there's still a living T. Alexia virus. Steve should be a good specimen. Maybe he'll come back alive, just as I did, and be able to see your sister again. You freak! Don't you touch him! I'm sorry, dear heart. But my men have already taken him. You get out of here, Claire. But what about? As a surviving member of STARS, I have to finish this. Remember your promise. I'll end this once and for all. Say hello to my comrades who you've killed.
I don't know where you get your confidence, Chris. Self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. The power I've gained. Magnificent, don't you think? Keep my promises. Ficam dando risada aí, quase explodiram junto. I'm sorry, Claire, but it's not over yet. There's still something we've got to do. You mean? Yeah. It's payback time. We've got to destroy Umbrella. Viu? Vocês chegaram a perceber que o olho do Chris uma hora é marrom, outra hora é azul, né?
Ei, finalmente terminamos Resident Evil Code Verônica. Acho que esse era o último Resident Evil que eu tinha, que faltava pra mim vencer, na verdade. Antes dele, eu acho que, tipo, e pra colocar no YouTube, eu acho que o único que falta é o Resident Evil 6 agora, pra gravar, na verdade. Porque eu platinei o Resident Evil 6 no Play 3, quando eu peguei emprestado do meu amigo, só que eu não gravava muito vídeo pro YouTube. Bela desculpa, Meliodas. Pigmento dos olhos por estar na Antártida. Só de pensar que hoje eu tenho que acordar cedo ainda, tem ensaio. Mas foi legal, mano. Gostei de trazer o Resident Evil aí. Sei que não é muita galera que curte live stream. Live stream tipo Resident é que a moda do momento é PUBG e LOL, né? LOL é meio difícil sair dos top do Twitch. Só que eu não vou ficar só fazendo jogo modinha também, né? Tipo, porque, por exemplo, eu e o Dan tava discutindo um tempo atrás daí. Se eu ficar trazendo só LOL, só PUB, só CS no canal, tipo, se eu trouxer outra coisa pro canal fora isso daí, a galera vai ficar meio que, ah, não sei o que, eu se inscrevi por causa do LOL só. Isso acostuma muito a galera, né, que vem pro canal. Então, sempre que eu puder, eu vou trazer jogos diferentes aí. Tipo, como eu já tô trazendo, né? Metal Gear, tô trazendo... O que mais que eu trouxe esses tempos atrás? Eu vou até dar uma olhadinha. Cadê? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu... No nosso calendário, né? Não é só meu. O que eu tô trazendo de diferente? Stardew Valley, faz tempo que eu não trago, né? Porque tá dando errado as coisas. Tá, trouxe o Tomb Raider. Só que esse Rise of Tomb Raider deu pau, né? No meu PC, então... E o próximo RPG também que eu vou trazer pro canal, guys, é o... Final Fantasy IX. Trarei esse game aqui, ó. Deixa eu trazer a tela mais pra cá, pra vocês verem. Esse game aqui, ó. Não sei se vocês conhecem. Trarei ele pro canal. Acho que é na quarta que vai ser. Eu normalmente curto trazer RPG também, porque eu comecei o Twitch TV por causa de RPG, né? Eu já venci no Twitch TV o Final Fantasy 7 e 8. Então vamos trazer o 9 agora. Eu ia comprar ele na Steam, mas como eu tenho ele original, eu baixei a ISO mesmo e vou trazer no emulador, velho. Eu não vou pagar R$60 na Steam, não, por um port mal feito de Final Fantasy IX. Pior que eu tenho o Minecraft original, Meliodas. Eu comprei o Minecraft... Na época ainda que ele era alfa. Eu nem lembro quantos euros eu paguei na época, velho. É, e o Resident Evil não tem pós-créditos, né, velho? Pelo menos esse eu acho que não. Pois é, cara. 5, 6 anos atrás. Tanto que meu primeiro vídeo no YouTube foi de Minecraft.
época que Minecraft não tinha nem história, né? Quer dizer, na verdade não tinha o Ender Dragon, essas coisas aí. E é isso aí, será que tem mais alguma coisa? Acho que liberou só o modo mercenários, né? Ah, que belezinha. Ranking D, velho. Ranking D. 7 horas de jogo. Isso que eu resetei o jogo, né? Tipo, eu comecei do zero. Nossa. Queria ver o Funk Black Cat, cara, vencendo esse jogo, mano. Battle Game. É, abriu isso daqui. Eu não vou fazer agora isso daqui, né? Tipo, eu nem curto muito jogar mercenário, essas coisas assim. Aí tem a galera pra você escolher aqui e tal. É, blá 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 blá. Mas é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like, se inscrever no canal. Comenta aí o que você achou da série. Só falta mais uma série aí de Resident Evil no YouTube. Beleza? Valeu, falou, fui!